encontro ali, eu vou estar com o bico no, na frente dela ali, o spoiler, ela vai estar encostada, o bico no chão. Isso aí, meu trota. Salve, rapaziada, amanhecendo o dia aí, iniciando mais um vídeo aí pro canal. Bora sair pra mais um dia de luta, né? Ah, patinete. Hoje o Fresno não vai com nós não. O Fresno tá fazendo cirurgia no braço ali, na perna. Quebrou. Ai, ai. Agora 4h50 da manhã. E hoje vamos estar estreando o Lameirão aí, ó. Novo aí, ó. O Lameirão e a descarga, que eu mudei ela. E mudei a descarga aqui. Coloquei um outro canão, uma chapona cromada aí. Tá virando a câmera aí pro pessoal ver melhor aí. E tá marcando chuva. Olha lá. Tô filmando o caminhão aqui já. Pra. Tá no grau ainda, né? Tá virando a câmera aí pro pessoal ver. Então, pessoal, começando a filmagem aqui antes de sair de Patos de Minas aqui, porque o céu tá todo nublado e a patinete ainda tá no grau, é. Sem spoiler, carregada, 24 mil quilos, olha como é que tá do chão. Aí. Esfregou até o baú. E agora começa o polimento pra ir lá no Timóteo Acessórios. Olha o canão novo. Da chapa cromada agora. Lameirão. Aí. Caminhão que não trabalha, como diz o povo. Não trabalha e tá arrastando a lameira. De cortar a roupa e o couro vai comer, meu velho. É isso aí, né? Bora ali tentar desviar da chuva, glória ao Pai. Au. Saudades tem nome, Fresley, meu velho. É nóis. Olha que bicho. É, patinete sujou. Tá 2 horas no tapetão. Au. É só mais um dia, né? Graças a Deus. Final de semana é nós aí no Montes Claros, hein? Envolvido na festa lá no Considerante, Timóteo Acessórios. Ó. O Fresno tá ali fazendo a cirurgia pra tá indo com nós na festa. Estamos aqui na empresa do Capa 10. Sujou o carro.
estrada moiada ali, estrada, aquelas estradas rachadas. Perdeu o grau tudo a patinete. Olha quem tá aqui. Guardadinho. O skate. Em boca não, patineta. Agarrou no fio, não passa não. Aí tem que empurrar do outro lado ali, ó, toalha. O pessoal da Engenharia diz aqui vai estar lá no Montes Claros chupando caminhão, viu, gente? Caminhão, caminhoneta, carro. Fazer um macete aqui, agarrou no fio ali. Vê se não é coloca ali perto da rampa de lavar jato ali, bateu uma água. Bora tentar a sorte de novo. Rapaziada, estamos aqui em patrocínio aqui, Postão Rota do Sol. Paramos aqui pra garotada. Olha o Lameirão. O Saverinho do Brother. O menino tá agarrado no pretinho ali. E aí, meu tio, tá? Manda um salve pro pessoal no YouTube aí, ó. Salve aí. Seu nome aí, da onde tu é? Patrocínio. Patrocínio do DJI. Aí, sim. É nóis. É nóis, hein. E aí, meu troto. Olha o bigodinho, ó. Aí, nós aí, ó. Ó o Zé Bonitinho da Praça é Nossa, sabe você ver? Mesma coisa. É nóis. Fala seu nome aí, Tuba. João Vinícius. Aí, do patrocínio. É a Caveirinha. Ah. Caveirinha não, Zé Bonitinho, meu. Zé Bonitinho. Da Praça é Nossa. Será que a toalha seca tá na liga? Tá esfregando até os farol. É, meu trota. Olha quem que nós achou aqui. Bom ou não? Aí, manda salve pro pessoal no YouTube. Firmo aí, não. Ó. Galera do YouTube aí, ó. Aí, ó. Nossos coligados Adriano aí, GFM0. 71. Aí sim, ó. Facção Mineira. Calma aí, ó, o carrão. Tá lá nos trinca. Não dá zoom. Pro lado de cá. Ai, ai. Bora, Adriano. Busca do Pato Tureba. Chega aí. Ó, a patinetinha. Virar a câmera aí. Ah, é. O que mais tá me sentindo falta dessa vez agora é o Fresley, que não tá ali. Ah. Praticamente vazio agora, como é que tá andando no chão? Depois que eu arranquei as molas. Vou carregar, dá pra andar com spoiler mais não. Ó. Ah.
descarga nova agora. Ó, a chapa de alumínio pra segurar a descarga. E aí, meu tio? Bom, não? Patinete tá aí, ó. Olha essa verosa aí, ó. É? Parceira da pimentinha, até as rodas, ó. Lava de cabelo. Alô, aí. Ó, diretão. Bora. Salve, rapaziada. Em busca de um QTH de sucesso, né? Vai o resto do descarregamento ali da estranheira, carregar de novo e amanhã botar o corpo nele, né? Vou topar com os parceiros de FM no Poço da Venui ali. Pra tá finalizando o vídeo. Tem pouca não. Bota pra correr, adesivão que eu ganhei de um truto ali. Eu falei pra você estudar. Hein? Não sou doido de estudar. Eu formei aqui meu escritório. Domingo é nós lá no encontro, hein? Truque Parte, Montes Claros, Poço de Anjo. O couro vai comer. Tá já finalizando o vídeo aí no Poço da Venui, é nóis. Aí, vamos passar os partes pra carreta. Parte vazia que ela vai. O boy esqueceu de pegar para carregar a cenoura. Ela vai carregar amanhã. Bota, Fresno! Opa, danão! Agora exatamente 20 para meia-noite, meu Deus do céu. Chegou de viagem, bate chuva. É, tá tão escuro, não dá nem pra sair muito bem, não. Isso aí, pessoal. Passar os partes vazios aqui pra botar de prolonga em busca do QT, da bodega. Fazer um carregamento depois ali pra sair amanhã novamente. Pra vai comer. Vou dar o likezinho pro Lameirão. Salve, rapaziada!
finalizando mais um dia de trabalho aí, né? E chegamos aqui no posto da Verdura pra encher o tanque, pra te mexer. Estamos aqui com o nosso brother, Jajá do GFM. Chega mais pra cá aqui, Jajá. Contrário aqui, vamos só te ver, ó. É nóis, envolvido. Estamos aqui no posto da Vernui aqui, ele bota a marcha aí pra acelerar o carrão em busca do Buracozonte. A mulher tá com ciúme, mandou a camisa pro vestir pra não ficar vendo o tórax. Hã? Tentador. Minha barriguinha. Sexo ou não é? Ó. Tá, barriguinha de caminhoneiro mesmo, né? Só acabar aqui, aguenta aí. Olha aí. Já dá o bandeirão aqui. É. Aí, já fica aí debaixo aí, ó. Ó. Será que é alta? Finalizando um vídeo aí, né? Pessoal, não esqueça de dar seu likezinho. Curtir, compartilhar. Ah, mandar um salve aí pra minha amiga Laura, lá do Traseira Alta. Instagram de Traseira Alta. Salve aí pra minha amiga Ana Carolina, tem um canal no YouTube lá. A Loura, tal da Loura. E o compadre Lee, né? Lembrando aí que a gente vai estar em Montes Claros agora, dia 15. Às 2 horas da tarde, no posto de Anjos, novo. Juntamente a galera de Timóteo Acessórios, GTA lá. E é isso aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever, compartilhar, dar seu likezinho, né? Tamo junto. E o Mike Pinturas vai ter que dar o grau na caixa da patinete lá, pra ficar de quina, né? Novamente. É isso aí. Tamo junto. Abração aí. Até o próximo vídeo.